da vos vou esquecer. Aquela ingrata que eu amava e que me abandonou. Leite? Leite. Infeliz. Condenado a beber isso a vida toda. Coitadinho. Vamos impedir a consumação do crime. Vamos. Dai de beber a quem tem sede. Ornei, meu irmão. Maria, vem cá, depressa. Que é, Isidoro? Que raio de leite é esse? Cuidado, Isidoro. Cheira primeiro, pode ser outra coisa. Não, não é não. Não tem perigo. É whisky. É whisky. Só se é vaca americana. Nunca vi vaca brasileira dar whisky. O que é que você vai fazer? Vou reclamar na leiteria. Isso é um roubo. Já não chega a água que eles botam no leite, agora deve de botar o uísque também. Deixa disso, reclama nada. Esta garrafa vale muito mais do que leite. Vale. Vale. Vende e guarda o dinheiro. Tá guardado. A Tina continua com febre. É melhor chamar o doutor. Ah, por que você não leva ela no posto? E a fila? Quem é que toma o meu lugar na fila? Então anda, vá. Se você aproveita e vê também a Clarinha. Continua do mesmo jeito? Está muito agitado. Você não viu? Ah, também você nunca vê nada. Passou a noite inteira bebendo água. É, o doutor dá um jeito nela também. É da família. Tchau. Esse Doro,
que há? Nada. A Tina com febre, a Clarinha que não ata nem desata. Ainda por cima me trocaram. Quer comprar isso? Vai, Isidoro, vá. Vou chamar o médico. Chame esse aqui. Mas será que eu chamando ele vem mesmo? E por que não adivinha o serviço dele é esse? Se lembra da dona Mariquinha? Aquela que morreu semana passada. Então, foi ele quem tratou dela. Muito bom médico. Olha, amigo dos pobres. Você não quer o telefone dele? Me dá. Tá aqui. Alô? Senhorita. 666-6612. Não, senhor. É 612-612-612-612-6. Não, senhora. Não é 3, não. São 5-6. Quem é que falou em estação 5? É tudo 6? Sim, senhora. É isso mesmo. Ô, telefonista burra. É a tua, tá ouvindo? É. É melhor só fazer essa ligação, senão vou reclamar com a gerente. É isso mesmo, por quê? O número do telefone a senhora não ouve, né? E no entanto, a conversa aqui com meu amigo, a senhora tá ouvindo. Ah, você é boi de bico. Então, como é? Não, o burro é aqui com meu amigo. Epa, quem é que é burro? Nada com você. E nem com a senhora, dona. O burro sou eu, pronto. Faz essa ligação aí, faz favor. Alô? Quem fala? É da residência do doutor... do... Quem é tirar a cabeça daí? Crisóstomo Cristóvão. Ah, é o senhor mesmo, né? Foi o senhor que matou a dona Mariquinha aqui do Beco do Conforto? Não, doutor. Não, doutor. É, eu não quis dizer isso, doutor. Não, não. Mas cá pra nós, hein, doutor? Que a mulher morreu, morreu, hein? Doutor. Doutor, o senhor vai desculpar, doutor. É que nós somos burros, doutor. Nós não é que nem o senhor, que sabe dizer esses palavrão bonito. Sim. O senhor deve procurar? Quem? Eu. Procura eu. Isidoro, é. Isidoro no Beco do Conforto. Obrigado, doutor. Ele vem. Não disse? Quanto vale isso aí? Uns 25 cruzeiros. 25. Na escola que você está, eu fui expulso. Tchau. Tchau. Tchau mesmo. A coisa vai começar mais cedo hoje, Rafaela. Traga a munição. Bom dia, coronel. Como vai? Dormiu bem? Ei, coronel, dá um jeito na Anastácia aí. Vamos, Anastácio. Deixa de bancar o gostosão. Atenção, coronel. Um, dois, três. Vai pra lá, coronel. Vai pra lá. Vai pra lá. Montaria, quebra de homem. Para com esse barulho! Por que não pega a gravita pro carro velho? Se quer sossego, vai morar no cemitério. Deixa o homem em paz que vai pro trabalho. Bom dia, comadre. Bom dia, comadre. Como vai a senhora? Tá. Cuide da sua vida e não se meta com os outros. Então diga pro seu marido não se meter comigo. Eu? É, seu marido sim, é. Seu porteiro, vagabundo, cachorro. Então por isso que tu fez o dinheiro em casa. Não. Se meter com as vizinhas, vai trabalhar, vagabundo.
Ezequiel. Cai fora, cai, seu. Vai pra cama, seu bobão. Vagabundo, qual é a tua mulher? Seu moço, tá rateando o seu carro. Mas sabe ele que trabalha pra mim. Vamos, Isidoro, a sua vez de fazer força, rapaz. E eu obrigado a dormir no pó. Como é, Vicente? Você está livre? Pois não. Então vamos à fábrica para pegar uma carga. Vambora. Tchau, Isidoro. Tchau, obrigado. Quer pegar uma boa carga para Santos? Tem urgência. É o da frente, tem que respeitar a fila. Isso aí? Sim, senhor. Posso pegar o seu colega aí de trás para fazer um servicinho para mim? Por que pegar o de trás? É que a carga é pesada, são muitos volumes, é para muito longe. Que carga, que longe. Onde o dele vai, vai o meu. Onde vai o dele não vai. E onde o meu não vai, o dele vai, pronto. Como é que eu não vou? E para onde é que você vai? Bem, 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 então vamos, vamos logo, não se fala mais nisso. Sobe aí, vamos. Um, dois, três. Com a Anastácia maior do mundo. Coronel, sobe pro terraço. Vamos. Mas como? Isso é mudança de lua. Pula por cima. É vidro? Meu chapéu! É. Coronel, pega o chapéu do freguês. Coronel, sobe o terraço. Maior do mundo. Tá ruim, hein, velho?
gente. Satanás. Barbeiro, não vê que eu tinha que dar marcha ré porque colou atrás de mim. Ainda bem que não aconteceu nada, senão você tinha de pagar. Para! É isso mesmo, eu sei o que estou fazendo. Eu tenho 20 anos de tarimba e minha carta não foi tirada pelo telefone. Eu fiz exame ali, com baliza e tudo. E fica bonzinho aí que é melhor pra você. Comigo é assim. Mas eu penso que você não tem razão. Você não entende nada disso. Aqui no volante, quem grita primeiro é que tem razão. Por que não entra para uma autoescola? Joga fora essa geringonça. Se me for o radiador, você havia de ver. Não, não adianta falar nada. Fica bonzinho aí, fica bonzinho. Tá vendo? Agora é ele que tem razão. Onde está a carga? Aí. Aquilo também é da carga? Não. Aquela carga é minha. Carrego nas costas há mais de 30 anos. É a patroa. Onde está o caminhão? Foi isso que você arranjou. Por que não trouxe logo uma carrocinha de padeiro? Porque não tinha padaria para carregar. Vamos, vamos, homem. Toca trabalhar. Há muito o que fazer. Nem sei se esse calhambeque vai aguentar. Minha senhora, vamos parar com esse negócio de calhambeque antes que a família entre no meio, hein? Calma, cavalheiro. Calma, cavalheiro. Vamos, meu gato, depressa. Calhambeque, você é o maior do mundo. Vamos, carrega logo, só falta esse. Anda, que tá esperando, senhor. E calma, seu gato. O negócio aqui precisa de ciência. Pega a manivela aí. Tá tudo em ordem. Coronel, só pro terraço. Você não vem, minha gata? Não, vou depois. Primeiro quero ajustar contas com a senhoria que nos despejou da casa. Dona gata, isso é onça. Thank you.
que há com caminhão? Ah, é. Coroné, aproveita a parada. Nós achamos fechado. Não vá deixar aberto. Anastácio! Me mobília! Anastácio! Coroné! Anastácio! Minha Nossa Senhora da Penha, onde será que foram esses dois? Santo Deus, levaram a minha mobília. O Anastácio estava aqui, nós fomos para lá, vocês não viram? O caminhão com a minha mobília, vocês não viram? E agora o que que a minha gata vai falar? Ei, mobília, mobília, fica quieto, homem. Deixa achar o Anastácio primeiro. Onde é que eles foram? Seu caminhão foi para lá. Para lá? Vamos para lá. Para lá, caminhão. Para lá. Para cá? Ei, talvez tenha ido para lá. Para lá? Ai, com certeza roubaram e não deve estar muito longe. Roubaram o caminhão. Foi para lá, eu vi. Para lá, coisa alguma. Vamos até a polícia? Ai, moça, a polícia é para cá. É para lá, burro. Ô, seu guarda, você pode me informar onde é que fica a polícia? Ah, não sei não. Você sabe, rapaz? Espera aí, no guia deve dar. Deixa eu ver. Ah, está aqui. Olha, o senhor está vendo essa rua aqui? Pois essa não serve. O senhor tem que ir pela outra ali adiante. Depois o senhor toma a direita e segue reto. Aí tem a primeira rua direita, tem a segunda, o senhor toma a segunda à esquerda. Depois volta de novo para a primeira e toca em frente e à esquerda, que é umas duas ou três ruas adiante. Não tem que errar. Agora, se o senhor quiser encurtar o caminho, o senhor pode ir primeiro pela... Bom dia, doutor. Bom dia. Como vai? Toque, Isidoro. Tô tocando. Doutor, eu levantei às 6:30 da manhã e fui pegar o leite, encontrei uma garrafa de uísque no lugar do leite. Fêmea. Deixa eu ver, o dia começou mal. Fêmea de rinoceronte com 5 letras. Ábada. Ábada, muito Mas, bem, Ábada, viu, muito doutor? Bem. Eu levantei às 6:30, viu, doutor? Fui pegar espera, o leite tem mais uma, e mais encontrei... uma. Pergaminho velho. Palimpe, senhor. Palimpe. O senhor é formidável, isso mesmo. Eu sei que eu sou. Vamos, Isidoro. Eu tô indo, mais uma velho. Só, mais não uma vai? Só. Rei da Babilônia, termina com a R. Nabopalassar. Nabopalassar. Muito bem, Nabopalassar. Doutor, tenha paciência. Doutor, a minha filha está com febre, doutor. E eu preciso de um médico. Ah, médico? E... é no sexto andar, sala 601, pelo elevador. Sim, sim, senhor. Não. Esse é reservado. O outro. É esse. Os senhores são da casa? Então, com licença, eu sou da IPTA. Trabalho no SPOD. Eu sou do POPM. Não venha empurrar, eu sou do TBC. Não é possível. Pra ele funcionou. Ah, mas aquele lá vai ver que é do A, B, C, C, cedilha, X, P, T, O, X, papé mesmo. E depois fui pegar o Anastácio, entrei na fila e apareceu esse senhor aqui. Eu, Frazo da Silva Março, seu criado. Muito prazer em conhecê-lo. Januário Tobias, às suas ordens. O senhor por acaso não será... parente do senhor Sebastião Silva de Capivari? Eu sou Silva de Março e não conheço Capivari. Pois olhe, seu Março, é uma bela cidade. E o Silva de Capivari,
Gente muito boa. É, mas eu sou Silva de Março. Eu tô muito atrapalhado aqui com um negócio nosso. O senhor quer fazer um favor, seu... Januário. Engraçado. Que coincidência. O senhor é Março e eu sou Januário. Desculpe, senhor. O senhor quer ver uma coisa? Ó, Júlio, vem cá. Chama lá o Agostinho Setembrino. Temos mais um pra coleção. Sim, senhor. Desculpe, senhores, mas o senhor compreende, eu não... Apresento-lhes aqui o nosso amigo, senhor Março, Eufrásio Março. Júlio de Oliveira, às suas ordens. Agostinho Denise, às suas ordens. Setembrino Vieira, às suas ordens. O senhor está vendo? Temos quase um calendário. O senhor precisa entrar para esta repartição. Eu quero é sair dela! O caso é sério! Me desculpem, seus... meses do ano. Pois não, às ordens. Continue, seu moço. Pois é. Onde é que eu tava? Ah, minha filha tá com febre. Ah, então isto aqui não é comigo, não. É no quinto andar, na sala 512. Doutor. Doutor. Oh. Ah, malandinho, tem que fazer agora. Doutor. Pode. Leva pra creche. Dá licença. Nós deixamos a Anastácia e quando voltemos não encontremos mais. Muito bem. Me faz o favor, vê se ele está aí entre os outros. Chegaram esta manhã. Olha a Vitalina aqui, a minha vizinha lá da vida. Que idade você tem? 45 anos. Brotinho, hein? Você tá louco, seu? Como é que o Anastácio ia ser encontrado aí? Como não? Pois é, aqui que eles são encontrados sempre. Mas o meu não tá aqui agora. Que idade tem ele? Quem? O seu Anastácio, quem mais podia ser? Eu não sei. Ele é de 1927, doutor. 27? Então, não é menor? Tem 24 anos. O que o senhor tem na cabeça? Ele é pequeno, doutor, mas é o maior do mundo. Pode ser grande, pode ser pequeno, mas com 24 anos não interessa. Não interessa. Então não estou querendo vender ele, é como se fosse meu filho. Eu quero vender uma garrafa de uísque que está lá com ele. Ah, então o senhor está procurando o seu filho bêbado? Ele não bebe, doutor. Isto é, se ele bebe gasolina. Gasolina? Este é um caso difícil de se classificar. Eu não sei se devo mandar os senhores para a sessão de tóxicos ou de inflamáveis. Deixa ele mandar nós quando quiser. Manda, doutor. Trata-se de um caminhão. Modelo 1927, chamado Anastácio. Ah, caminhão? Mas isso não é comigo, cavalheiros. Esta sessão é de menores abandonados. Veículos, viaturas semoventes, pavimento térreo, sala 3. É um caminhão. Chamado Anastácio. Foi roubado. Com toda a mobília. A mobília era minha, doutor. Caminhão roubado? Quem é o proprietário? Sou eu. Sou eu. Seus documentos? Tá tudo aqui. Dá uma olhada aí. Eu... Vê se é esse. Se não foi esse, é esse. E se não foi esse outro, deve estar no meio desse aqui. Aqui atrás tem mais. Pera aí. Tira desse lado, você não tá fazendo nada, velho. Aí. Eu acho que é esse aqui, doutor. Não é esse aí? Espera aí, esse é jogo de bicho. Acho que já tá aí misturado. Não tá no meio disso? Já tá tudo aí. Quer procurar aí, doutor? Deve tá tudo aqui. Parem com isso! Tá aqui. Aí. Esse aqui é o senhor? Perfeitamente. Quer ver? Sua carta de motorista. Aqui ninguém mexe mais. Então dá licença. E... daqui que eu conserto.
Chega! Também, doutor, esse negócio tá todo sorto. É esse mesmo. Abre pra ver. Mas este aqui também é o senhor? Uhum. Quer ver, doutor? Aí. Enche esses questionários em 6 vias cada um. Quer dar minha botina, doutor? Obrigado. Ali. Que fila é aquela, doutor? É a fila para entrar na fila, para encher os questionários. Hã? A minha mobília. A minha mobília. Deu a louca no velho. A minha mobília! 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 Vamos embora daqui antes que eu fique louco! Dá um copo aí. Dos grandes. Três dedos de pinga. O Anastácio. Dois dedos de Fernet. Bota vermute aí, ó. Onde será que eles foram parar? Tem conhaque aí? Bota então. Põe vinho do Porto para adoçar esse negócio. Uma colher. Beba. Você tá louco? Eu não. Você não é dono da mobília? É, meu amigo. Sim, senhor. Olá. Sofre junto. Dá um sanduíche aí, de salsicha. Ih, rapaz, o guarda pegou um cachorro guia no caminhão ali perto do posto. Está dando uma bronca desgraçada. No Douro, isso? O que é que você viu? Cachorro guia no caminhão? Tinha uma mobília dentro? Tinha. Onde é que você viu isso? Logo ali, atrás do posto de gasolina. Vamos pra lá, rapaz. Anastácio, Anastácio. É, rapaz, quem é você? Sou o presidente da república. Eu sou Mossoró. Sai, sai, sai da frente. Minha mobília. Anastácio, por que você fez isso comigo, Anastácio? Outra vez que você sair, me avise pra onde você vai. Até na polícia nós fomos te procurar. Quem é o dono do caminhão? É aquele ali. O senhor é o dono do caminhão? Sou eu, Isidoro Colepiccolo. O que é que há? O senhor está preso. Vamos até o trânsito. Preso por quê? O senhor entregou o carro para o cachorro dirigir. Cachorro não pode ser motorista profissional. E onde é que está escrito isso? Eu quero ver a lei. Isso não tem que estar escrito. Se não está escrito, não tem lei. Tô sorto. Sim, não há lei, mas ele também não tem carta de habilitação. Nesse caso, é melhor prender o cachorro. O senhor está pensando que eu sou carrocinha? O senhor está preso por desacato à autoridade. Vamos já para o distrito. Desculpe, seu tenente. Eu não queria ofender o senhor. É que nós temos pressa de ir para Santos. Não foi o coronel que guiou o caminhão, seu capitão. E quem é que falou em coronel? Foi o senhor mesmo, seu major. O coronel é aquele ali. Pois é, o maior do mundo. Quer ver? Vem cá, coronel. Sai para lá, ó. Coronel, desça para ele ver. Desça, desça. Vem aqui, vem aqui. Vamos, vem, vem. Dá um view para o Júlio. Vamos. Dá um view para o Getúlio. Vamos. Aí, tá vendo? Pega ele. Aí, brinca com ele. Brinca com ele. Tira esse bicho de cima de mim! Tira esse bicho de cima de mim! Tá certo, o senhor pode ir embora.
Essa foi muito boa. Um, dois, três. Coronel, salve pro terraço. Quer comprar essa garrafa? Vai embora antes que me arrependa. Olha aqui um apitinho para o senhor ir assoprando de vez em quando. Muito obrigado. Até logo, cabo. O quê? Cabo! E agora, o que aconteceu? Nada, vou telefonar. Por quê? Pode? Desse jeito nunca mais se chega. Chega, quebrado, arrebentado, esfolado, mas chega. Que negócio é esse? Bom dia, doutor. Dá licença de eu telefonar? Eu não disse nada, não, senhor. Esteja em sua casa. Fui eu que falei. De que time você é? Sou palmeirista. Palmeirista nesse telefone tem que pagar um cruzeiro, porque eu sou é do São Paulo. Eu também sou palmeirista, mas aqui quem manda é o baixinho. Sim, senhor. Quando eu mudar de time, eu aviso. Como é? Torquato? Aqui o Isidoro. Como vai, minha filha? Vai ver se o doutor já chegou. Eu espero. Anastácio! Será possível que o dia inteiro esse bate-bate? Ei, amador, carta pelo telefone. Não tem conversa, agora é pra polícia. Não tem conversa. O senhor não precisa se evitar entre esses cavaleiros, se arranja sem precisar incomodar a polícia. Esse negócio de... isso não me interessa. Trate de se explicando o que é melhor pra você. Mas, seu chefe, eu explico, só que no momento estou desprevenido, mas às 6 horas eu volto aqui no duro. Aqui está o meu cartão. Nada disso, você que vai pra em casa, tá aqui o meu cartão. Bota esse colchão lá pra cima e trate de tirar essa lata velha daí. Sim, senhor. Ei, palmeirista, o cruzeiro do telefonema, o baixinho mandou cobrar. Amanhã eu venho pagar no duro. E agora, que barulheira é essa? O que é que você fez? Aqui não há nada, o negócio é lá atrás. Eu passei pra cá, eles passaram. Passei pra lá, eles passaram. Agora eu vou parar e quero ver até onde eles vão com essa música. Pronto. Pensando que compraram a rua. Sai da frente! Quem é que tá rateando aí? O senhor tem a bondade. O senhor tem a bondade de tirar esta... Diga, o seu veículo, sua viatura. Sua o quê? Vamos, tira essa tralha daí. Eu ia tirar, mas agora não tiro. O quê? Calma, Arnaldo. Não me entone o caldo. Arnaldo? Não. Arnaldo, Vivaldo, Romualdo, Clodoaldo. Onde está a noiva? Não está no carro. Não está? Não está no carro. O que será a coroneta latina? Acho melhor parar. Outra vez? Ha!
coronel, o que é que você está vendo aí? Por favor, não parem. Vamos para Santos. Mas vamos para Santos como, dona? Desse jeito nós vamos para a cadeia. Desce imediatamente, por favor. Nós já perdemos muito tempo com esse casamento. Eu também já perdi. Não quero casar com ele. Não quero. Por favor, me ajudem. Mas, dona, a senhora com esse vestido de baile não passa nem na barreira. Isso vai dar um enguiço que eu não quero nem pensar. Desça, dona noiva. Ah, seja meu anjo salvador. Vamos, minha senhora, desça logo, nós não podemos perder mais tempo. E quem é que está perdendo tempo? Nós precisamos ajudar, moço. Você vai querer largar a coitadinha no meio da rua com esse mosquiteiro. Não dá confiança. Vamos para a cabine. Isidoro. Falou comigo? Ninguém falou nada, presta atenção aí. Isidoro. Quem é que tá me chamando? Sou eu, seu anjo da guarda. Você vai continuar assim, dá uma paradinha que eu vou saltar. Maior do mundo, esse nunca mais me pega. O que é que você tá reclamando aí? Você não tava com pressa? Comigo é assim. Fé em Deus e pé na tábua. É. Não é nada não, seu guarda. Isso é coisa aqui entre nós. Como é que não é nada? É a minha mobília. E você com essa porcaria de mobília? O Anastácio vem trombando desde São Paulo e não fala nada. Olha aqui, 200 cruzeiros. Só o trabalho de recarregar. Não, senhor. Isto é um absurdo. Não se indeniza um pobre trabalhador do volante com uma migalha como esta. Meus senhores. Meus irmãos. Meus amigos! Meus filhos! Esse é meu pai! Trabalhadores! Todos são iguais perante a lei! Olhai! Não! Não é para isso, não! Olhai para esse quadro! Para essa afronta, para essa agressão. Compatriotas da pátria comum, eu também sou do pesado. Esse é do meu partido. E me fiz por si mesmo.
Veja, ilustre passageiro. São Paulo é uma cidade limpa. O Brasil acaba com a saúva ou a saúva acaba com o Brasil? A saúva está lá. E a saúva está aqui. Eu também faço meus trocadilhos. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. E eu espero que esse compatriota cumpra o seu dever pagando este operário do volante. Porque quem não paga aqui, paga lá. Quem não paga lá, paga cá. Quem não paga lá, vem cá. Paga cá e lá. E eu quero terminar auspiciando uma era de trabalho fecundo, de conquistas para a civilização, agora e na hora da nossa morte. Amém. Esse fala bem. O senhor tem que entrar com a gaitolina. 1.000 cruzeiros de indenização. Tá bom. Eu conheço a sua situação pecuária. Quem é que você está olhando? Você só ia receber 200. Eu te arrumei mais 300. Meus senhores, aproveito a oportunidade a pedido insistente de amigos meus para pedir o seu voto. Porque ruim por ruim, vote em mim. E agora, vamos ajudar este pobre trabalhador a carregar o caminhão. Vamos! A minha mobília, cuidado! Obrigado, doutor. Pra onde que? Cumpri o meu dever. Quer comprar essa garrafa de uísque? Agora o senhor está em condições, já me levou 500. Não. Prometi não beber até ser eleito. Então o senhor não bebe mais. Hã? Toma aí, nem mais um tostão. Não, eu já falei que a tabela é de 1.000. Você me vem com esses 500? O dinheiro tá aí, é pegar ou largar? Isso você guarde pra comprar remédio. Eu quero é o meu. Sobe, serra, desce, serra. E você quer me pagar com esses tico-tico? Olha, cuidado com o bode, vai comer o dinheiro. Vai comer, não. Já comeu. E agora? Como é que fica? Vamos resolver esse negócio. Ou você entra com a gaita. Eu já paguei, não tenho nada com isso. Ah, não tem nada com isso. Pega, né? Minha gata. Leva o bode, está com dinheiro. Leva o bode, mas dona. Leva o bode. É isso mesmo, outra vez eu quero pagamento adiantado. Vamos, bode. Quieto, quieto, coronel, que esse aí vale 500. Vê se te ajeita aí, caixa econômica. Como é? Esse cão é bom mesmo? Hã? É, é? Senhor. Dá um vivo pro Getúlio, vamos? Pula aqui agora, vamos, pula, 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 pula aqui agora, pula, pula, oi, isso, pula, vai pra cá, vamos, vamos, pula aqui agora, oi. Tá vendo? Vem pra cá, vem, vem pra cá. Formidável esse cão. Suba aí. É pra vender? Não, quer vender nada, esse aqui não tem dinheiro que pague, este é o maior do mundo. Cavalheiro, quero me conferir este bilhete. Pois não, as suas ordens. Segura aqui. Ô,
Olhe que sorte! Seu bilhete foi premiado com 500 cruzeiros. Como posso receber o... 500 cruzeiros? Que ótimo! Onde posso receber o dinheiro? Ah, isso é meio complicado. Mas se o senhor quiser, eu posso lhe dar o dinheiro. E fico com o bilhete. Já estou mesmo metido nesse negócio. Para mim ainda melhora. Muito obrigado. Ô, compadre, tem aí aqueles 500? Está aqui o dinheiro. Muito obrigado. Nada. Felicidades. Obrigado. Muito bem. Agora o senhor pode cobrar o bilhete. Olhe, vai ali no chalé no outro quarteirão. Mas eu vou receber isso sozinho? Isso é muito dinheiro. O senhor vem junto. Vamos junto. Ora, não é preciso. Mas se logo vi pela cara que o senhor é um homem de confiança, depois não posso abandonar aqui o ponto. Eu vou, mas eu volto. Pode esperar aqui mesmo. Pois não. Fico esperando. Fico esperando. Onde é que eu posso receber isso aqui? É ali dentro. Entra por aí. Como é a nossa amizade? Tem dinheiro aí? E não é pouco, hein? O senhor me desculpe, mas deve ter havido engano. O bilhete saiu branco. Mas logo pra cima de mim, moço. Eu sou chofer de praça, eu tenho 20 anos de trombada, velhinho. E depois se eu vim aqui foi porque eu vi na lista. Eu não sou disso, não. Com certeza foi outra. A lista de extração é aquela lá. O senhor querendo conferir, pode conferir. Olha aqui, isso aqui está alterado. Veja aí, está alterado. Alterado. Agora, você vai pôr os óculos de cego e vai fazer ponto aí na porta da igreja. Eu vou ver se consigo passar este aqui nos golpes, aí no circo. Tchau. Coroné, vamos pegar esse ladrão. Coroné? Coronel não está. Onde ele foi? Foi pra lá com o bilheteiro. É logo. Fogo, por favor. Fogo? Fogo, eu quero pregar naquele bandido que me roubou o cachorro. Você não viu? Um homem com um cachorro? Cachorro? Foi pra ali. Quanto você quer por ele? Pagamento na ficha? Epa, piorou muito. Esse artista novo, é? Okay.
Como é? Esse negócio aqui não funciona agora. Sansão? Deixa dali, não vou esmigalhar esse sujeito. Sansão, deixa disso. Venha depressa que o cabeleireiro está esperando. Ah, Dalila, por favor, mande ele embora, pelo amor de Deus. Eu tenho medo de cortar o cabelo. Vai, anda. Estou farta de aturar aquele marmanjo. Você sim é um bichinho de coragem. Topar parada com aquele monstro. Omni, desses, eu liquido 6 pela manhã ao café. Adoro homem valente. Que há? Tá comigo. Vambora. Muito bom esse seu animal. Digno de figurar no elenco do Grande Circo. Quanto você quer por ele? Esse não tem preço. É pessoa da família. Ah. Quer comprar uma garrafa de uísque? Eu tenho lá pra vender. Oh, não. Muito obrigado. Ninguém quer pegar aquela carga. Tá bem. Anastácio, o maior do mundo, tá de volta pra São Paulo e topa qualquer carga. Negócio fechado. Oba, me leva pra São Paulo. Não poder ser. Oh, meu bem, seja camarada. Já vi tu. Não. Não, não levo, não. Ingrato. Sansão? Sansão? Chega. Eu levo. Presidório, pode mandar encostar o caminhão que eu mesmo mando carregar. Tá bom. Sansão! Ovídio! Martim! Catito! Mr. Jorge! Larga o ensaio todo mundo e vamos pegar no pesado. Moça, como vai? Não me pare, mole, deixa eu trabalhar. Esse homem é meu fã simpática. Alô, velhinho? Até que finalmente encontrei. Encontrou o quê, rapaz? Este dicionário. Caldas Olete. Caldas Olete? Deixa eu ver. É isso mesmo, é isso mesmo. Bora, meu. Chuca a bandeira. Tudo em ordem? Me dói um pouco a perna. Senta aí. Dói? Dói? Com licença, sou massagista do Vasco. Parado, você entende de jogador de futebol, o negócio aqui é diferente. Manja só. Aqui precisa ciência, velho. Não. Está muito certo. Muito melhor. Ô, moço, um Coca-Cola e 2 copos. Ele derrubou você de propósito. Eu vi quando ele passou o pé. Não dá pelota. Esse cara foi meu noivo, é despeito. Ele quer me desmoralizar. Não dá pelota. Não vá bater nele. Mas isso assim já é demais. O homem está lhe provocando. O senhor não reage?
Eu vou. Quieto aí, Sidora. Toma logo isso e vai me... Tenha paciência, minha senhora. Isso é demais. Eu por muito menos. Quer ver? Você gosta de armar encrencas, hein? Gosta de armar brigas. Eu também. Vamos ver no que dá isso. O que que há? Vai lá. Aqui. Pacchetto mio, tesoro, Isidoro, Piripacchio. Vamo a buscar Anastasio, fammi embora. Poxa, que carga! Olha, Céu, você já viu a altura que essa carga está? Ainda me amarra esses camelos aí? Chega na serra, eu toco, eles puxam, eu toco. Assim nós não chegamos em São Paulo hoje. Não, você vai tirar esses camelos daí. Pelo preço que eu peguei, a carga tá muito boa. Reboque eu não levo. Tá certo. E você também, você tem que ir ver se sobe logo. João, desengata os camelos. Em prosseguimento às nossas notícias, passamos a dar alguns resultados da tarde esportiva de ontem. Bola ao cesto. Tejo 0, Orion 0. A pedido da torcida desapontada, foi consultado um técnico no assunto, tendo este concluído após haver exame que a bola era maior que o cesto. E hoje à noite, no grande auditório, com as últimas criações de Mazzaropi. Mazzaropi! Esse não vai. Não, não, não. Eu gosto dele.
mais de trapezistas, palhaços, brincalhões e mais de 100 artistas. Mas toda a gente diz que o mais interessante é quando o povo grita: olha a tromba do elefante lá no sítio. Anões e trapezistas, palhaços, brincalhões e mais de 100 artistas. Mas toda a gente diz que o mais interessante é quando o povo grita: olha a tromba do elefante. Que tromba bonita, que tromba elegante, que tromba bonita que tem o elefante. Que tromba bonita, que tromba elegante, que tromba bonita que tem o elefante. Que tromba bonita, que tromba elegante, que tromba bonita que tem o elefante. Onde é que você vai com essa tromba? Como? Eu cantei na Scala de Milão. Você cantou no melão. Eu já não aguento mais. Você não é gente. Você não é. Enfrento qualquer perigo. Enjoado. Eu trabalhei bem, não é? Me levou na conversa, hein? Vê se faz o meu cartaz com o dono do circo. Isto é uma propaganda formidável. Trata de fechar essa gaiola aí que eu preciso entregar essa carga. Sai, bode. Me vesti de mulher pra pegar um bicho desse. E agora, meu bem, que você já entregou a carga e liquidou tudo, onde é que vamos? Eu nunca me diverti tanto na minha vida como nesta viagem até aqui. Vamos em frente, a noite é uma criança. Isidoro. E a Maria? Ela está em casa, te esperando. Ah, dona Loura, tá muito bom. Tá muito bom. Mas é melhor parar por aqui mesmo, sabe? Tá bom, meu anjo. Como você quiser. Então me deixa aqui mesmo que eu vou tomar um ônibus. Tchau, Piripáquio. Tchau, Piripáquio. Tchau, Piripáquio. Até breve. Este meu anjo da guarda me dá cada mancada. Ah!
vitória. Passado, boa tarde. Vamos, Casa da Moeda. Ele é o maior do mundo. O que está aqui? Não pode, não está vendo? Onde é que está a Tina? Olha lá, está ali com a Clarinha. Tina. Tina, vem cá. Papai. Onde está a Clarinha? Está lá. Espera aí, criança. Espera um pouco. Espera aí. Sempre lá mesmo. Então, Clarinha, tudo resolvido, hein? Joguei o dinheiro no chão. O bode veio e comeu. E o que, que nós vamos fazer com ele? Guarda aí no quintal. Vamos esperar. Quem sabe? O que é isso? Foi um rapaz que trouxe pra você. Um que fala assim. Já sei. Dinheiro ele não trouxe. Não. E o médico, o que, que você achou do jeitão dele? Ih, ele ficou danado quando eu pedi pra ele ver a Clarinha. Disse que não era médico veterinário. Deixa ele, deixa ele. Veja você, outra garrafa de uísque. Já não arranjei nada com essa, me aparece outra. Guarda pra beber no dia dos seus anos. É. Tá certo. Tá guardado. Fora esse negócio do bode, o que foi mais que aconteceu? Nada de novo. Tudo em ordem. Como sempre. Porque meu ébrio na bebida busco esquecer aquele grato em que eu amo em minha mão. Ei, quer comprar essa garrafa?